Bem-vindo de volta, Igor. Dá uma olhada no seu guarda-roupa. Bem maneiro, né? Você pode pôr suas roupas aqui e se trocar sempre que tiver em casa. O pessoal fala que você é a pessoa com mais estilo do festival.
amigo. Bela coleção. Alguns carros que você não possui podem ser comprados na concessionária a partir daqui. Igor, valeu por participar da temporada. Vou garantir. Que tem alguns desafios por lá pra você. Vou dizer a ela que você está disponível. Sinceramente, ela não vai dizer isso, mas eu sei que é importante para ela. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda.
metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Curva fechada à esquerda. Olá, meu amigo. Estive trabalhando no voo e descobrindo mais coisas sobre o Papa Fernando. Me encontre quando tiver um tempinho. Eu quero que você veja o que eu quis dizer. Fechada à direita. Curva fechada à direita. Essa foi a música para habilidades rurais. Uma faixa não vale o dobro nem nada. Mas é quente. Então, dê uma chance pra ela e fiquem ligados na Rádio Hospital. Tem muito mais pra ver. Corta essa. Você vai quebrar o computador de habilidades. Espera. Pensando bem, te desafio a quebrar o computador de habilidades. Olá, Igor. Ei, colega. É hora da aventura. Aonde vamos agora? Agora sim. Eu vou começar a juntar uma equipe, oficiais e barreiras. Muitas e muitas barreiras. Olá, meu amigo! Ouvi dizer que temos o sinal verde pro Golaia? Genial! Espero que esteja tudo preparado, colega. Do jeito que você dirige, é capaz de ver o México todo numa tarde só. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda.
vocês estão, Horizon? Aqui é o Dags de volta na Rádio Hospital. Parece que estamos ainda mais próximos da nossa primeira aventura. Você leu isso no quadro de mensagens do festival? Li. Fazer o quê? Adoro acompanhar as manchetes. Gosta de notícias? Espera pra ver a estrela iluminando o Hall da Fama. Show! Eu acho que vai rolar. Olha, pelo jeito, em breve. Recalculando a rota. Pegue a segunda saída. Não sei se quer saber disso agora,